E salve galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Warriors Orochi 3, galera. Vambora fazer umas missões secundárias? Simbora. Tem duas missões secundárias que eu liberei aqui, melhorando, acho que... Uma a gente libera quando faz a missão de resgatar da Diga, essa daqui. E essa daqui, Batalha de Jiang, a gente libera quando sobe a amizade dos personagens. Vamos fazer essa daqui primeiro, a da Batalha de Jiang, né? Depois a gente faz aquela ali da Di. A gente vai derrotar o Don Joe e o Wan Shao, aparentemente. Don Joe, o tirano. Derrotar 500 inimigos em 9 minutos sem usar nenhum Musou. Aí é foda, hein? Aí é foda, mano. Sem usar Musou. Vambora. Talvez eu consiga. 500 inimigos apenas. O cara Motonori é muito ingênuo. Ele é bobão, tá ligado? Japoneses, né, em geral, eles têm muito interesse em coisas ocidentais, né? Não sei se são japoneses ou chineses que têm interesse. Mas aparenta uma certa ingenuidade e impressionismo. E também tem o fato deles serem muito caricatos, os personagens, né? As expressões são muito fortes. Cadê? Bora. Lembrando que é sem usar Musou, né? Nossa, o cara já me deu porrada aqui, ó. A gente tem 9 minutos pra matar 500 inimigos sem usar Musou. Sem, já foi.150, 150, quase 200. Já é 200 inimigos. A maneira mais rápida de fazer esse desafio é no cavalo mesmo, não é? Eu acho tanto inimigo no caminho. Vamos ver. Daqui a pouco bate 500. Vambora. Estamos quase lá, mano. Nossa, o cara tá defendendo. Morreu.
assim, ó. Vai ficar nervoso. Aê! Matamos 500 inimigos, né? Aparentemente. Já dá pra gastar um especialzão. Qual que era o objetivo aqui? Era permitir que o personagem, que os personagens dessem a volta? Acho que era isso, né? É, permitir que o cara chegasse, o nosso mensageiro chegasse ali. Conseguimos. Vai, mensageiro. Aê! Corre de... Vamos atravessar, vamos cair na porrada aqui. Agora eu posso usar especial. Vambora, caralho, vai ser muito bom. Tomara que eu tenha terminado no tempo, né? É, em 9 minutos certinho. Ei, maluco. Toma fogo. As condições mudaram. Derrotar Donjo e Yuan Shu. Especialzão, ganhar bastante dinheiro. Cadê o cavalo? Cadê o pé de pano? Aê. Oh, tem um cara vindo aqui. Toma. Caralho, mano, a quantidade de inimigo. Mano, tem muito inimigo aqui. Muito inimigo. いますか。超分炎水産。いよ超分炎の部。真の三国無双なり。おお、やるね。君のおかげで私は楽できそうだよ。 Eu não sei se tem que matar todo mundo. Vamos derrotar o tirano, Donjo. Ele não morre com um especial. Beleza, morreu. Vamos subir lá e vamos matar todo mundo agora. Esse personagem é, com a Glaive girando, parece muito o ninja Hanzo Hattori. Eu não sei se esse ninja tem aqui.
se ele tem no Warriors Orochi. Mas era um personagem que eu gostava muito de jogar no Samurai Warriors 2. Eu vejo pouca reskin nesses jogos mais antigos, sabe? Eu vejo muitos jogos recentes com reskin, sabe? Os personagens são o mesmo personagem com uma skin diferente. Eu vejo pouco, eu vejo mais a questão de esqueletinho do personagem, né? Tipo, a postura que ele tá. Tipo, os personagens fortões parecem um baiacu, tá ligado? Quem viu os vídeos lá, os brucutuzão, parece um peixe boi. Mas assim, é só aparência mesmo, física, porque os ataques são diferentes, os especiais são diferentes. Então eu vejo que esse jogo ele tem pouquíssimo rei, os personagens são únicos mesmo. Até porque eles estão juntando um jogo que é antigo, né? Estão juntando vários crossovers em um jogo só que é antigo, né? Uma das coisas que eu gosto muito da geração Play 2, que deu origem a muitos desses musous assim, é o que dava pra fazer com o hardware do PS2, né? Tipo, entupir a tela de inimigo e botar todo mundo pra bater e botar animação neles, tá ligado? O jogo não era feião, tá ligado? O jogo era bem feito na época. Eu me lembro que eu joguei todos os Samurai Warriors do Play 2, joguei Dynasty Warriors. E os jogos eram bem feitos, tinham a história. Ah, acabou. Derrotamos Yuan Shao. Aê. Vixe, mano. Aê, ele se juntou a gente. O Yuan Shao é louco. Ele tava lutando pra tentar fazer humanos e demônios coexistirem, mas fracassou. Ele é um idiota, mano. A missão dele é idiota. Eu queria ter liberado o Don Joe, o tirano, o gordão, mas não liberou ele. Bonyu Ganin, não tem missão aqui, né? Não tem missão pra pegar com eles. Vamos fazer a outra. Fazer a missão da Dadi. Motonari, Dadi e Aquiles. Nossa, mano. Só personagem fodão, vambora. Ikai no senshi Aquiles wa iradatteita. Ken o furui, teki o taosu koto naraba. アキレウスは放浪の果てに南中の戦アキレウスにとってやがて九州はあ元まあいいけどでもそれそうい無駄話は終わったかアキレウスさんってほん南中で見つけて拾ってあげた恩すっかり女勘違いするなほんまあ何でもいいO Aquiles ia derrotar 600 inimigos, blá blá blá. Eu não tenho muitas. Ele tem só umas ifos, uma espada. Vou colocar vida e dano nele, né? Eu não tenho muita arma para os personagens aqui. Quais são as condições de vitória? Se Fornax foi derrotar todos os oficiais, ok, Aquiles. O Aquiles quer brigar, mano. Cadê o Aquiles? Especialzão!
Nossa! Pô, Aquiles é forte. Esses especiais, galera, em área são bem, bem roubados. Especial. Nossa. Cadê o cara? Sumiu. しかないようだな。敵将打ち取ったよ。イタブロット。行こう。朽ちるまで戦う所存。 Caramba, mano. Eu tô sem arma boa com o personagem, então o dano dele é baixo. Cadê o cavalo? Caralho, o cara tá bombando a gente. Aí, morreu. Tem mais alguém aqui na frente. Ah, mano, ativei especial. Ó, a merda, galera. Pegamos o máximo que deu. Eu ativei especial sem querer. Não matou o cara. Bora, matou. Vamos lá. Eu preciso de uma arma boa pro Aquiles, mano. Ele é muito forte, mas... Esse ataque da Dadia é diferente, mano. Ela tem um ataque diferente dos outros personagens. E é bem aqui que o Aquiles encontra os personagens e cai na porrada na missão que a gente encontra ele pela primeira vez. Vamos embora. Sayonara. Sayonara. Sayonara.
Ah, ela tem falas diferentes, ó. Ela tem falas diferentes, eu pensei que fossem todas iguais. Ela tem sayonaras diferentes. Caramba, mano, fui combado. Tem um aliado nosso que tá pra morrer. Se a gente não chegar a tempo, ele morre. Caralho, não dá pra passar. O cavalo não passa por aqui. Morreu. Vambora. Tem esse capitão aqui, mano. Alguém mata esse cara, porque eu não tenho dano. Aí, morreu. Caralho, pegamos muita gente. Espero que a gente consiga especial, né? Ah, meu Deus. Olha o cara aqui. Os personagens que a gente luta. Meu Deus, mata esse cara! Aí, morreu. Os personagens que a gente luta na história contra o Aquiles, a gente tá lutando com eles agora. Olha esse cara, velho! O cara fica... Ah. Eu vou ter que derrotar o Nemea antes do cara ser derrotado pra missão concluir, senão a gente falha. Os personagens que estão piscando precisam ser mortos. Provavelmente vai falhar essa missão, mano. Olha a distância que eu tô dos inimigos. Olha o velho do martelão aqui. Aí, morreu. Um foi.
格子に負けるか。まずは満足。やるしかないか。おみ、朽ちるまで戦う所存。よっしゃ、ある。立花の前に立つ。その度胸は認めよう。さすがのお働き。Bora, especialzão. Juntar todo mundo. Boa, derrotamos ela. Boa, derrotamos mais um. Aí chegou mais um cara ali, mano. Olha o Neme aqui. Especial triplo. Aê, derrotamos ele. Pronto, vambora. Agora a gente tem que passar por aqui, mas tem aquela questão da armadilha. O cenário fica abrindo e fechando aqui, é muito chato. O cara. Vamos pegar o último deles agora. E lá, o Goemon foi derrotado, o gordão. Não vamos precisar ir lá ajudar os aliados do outro lado, não. Vamos ter que derrotar só o maluco da foice aqui. Que tá comendo o rabo dos nossos aliados aqui, aparentemente. Morre, caralho. Se esse cara ligar o especial, morre todo mundo. Mata esse cara. Aê, morreu. Caramba. Matamos todo mundo. やれやれ、ようやく退けることができたね。予想外の敵が現れて手間取ってしまったよ。あの男、なかなかやる。次こそは奴の血を軍神アレスに捧げよう。Caramba, aquilo está louco. これでしばらくは時間が稼げるわね。怖い人が来る前に早く逃げましょう。見ろ。この俺に挑んだ者どもの無残。Foi muito bom, mano. そうだね。あの、気になっちゃうも。Até que enfim uma missão difícil pra gente fazer.Se vocês estão jogando esse jogo e querem que as missões sejam difíceis, é só não usar arma boa. Vai com as armas normais.
Que aí a missão fica no nível aceitável. Caramba! Ó o Aquiles! Olha a postura de Baiacu! Olha o que eu tô falando há muito tempo! É um Baiacu, cara! Beleza, não tem nenhuma missão pra pegar. Olha o Miyamoto Musashi aqui. Nossa, olha como é que ele anda, meu. Parece que tá cagado, Aquiles. Puta que pariu, Aquiles. O Aquiles tá nem aí, mano. Ele só quer vencer todo mundo. Bom, galera, vou encerrar por aqui. Deixa eu ver as missões que faltaram. Tem missões agora da história, né? Capítulo 3, que a gente vai iniciar no próximo vídeo, beleza? Obrigado por terem assistido e eu vou vazando. Pra quem fica, minha pica.